Olá amigos do meu canal no YouTube, estamos aqui com o vestibular da Unifor, processo seletivo 2014.2, questão 10. O enunciado dessa questão diz o seguinte: um depósito cheio de combustível tem a forma de um cone circular reto. O combustível deve ser transportado por um único caminhão, no qual o tanque transportador tem a forma de um cilindro circular reto, cujo raio da base mede metade do raio da base do depósito e a altura 1/3 da altura do depósito. Quantas viagens o caminhão deverá fazer para esvaziar completamente o depósito, se para cada viagem a capacidade do tanque é preenchida, ou seja, o tanque sai cheio? Aí você tem os itens, né, meus amigos? O que a gente quer saber? Quantas viagens o caminhão vai ter que dar para poder esvaziar o depósito? Se em cada viagem o tanque vai sair sempre cheio. Bom, é uma questão de comparação de volume, né? Se o volume que está aqui, ó, for 3 vezes o volume do que está aqui no cilindro, então ele vai precisar de 3 viagens. Se o volume que está aqui no depósito for 10 vezes o volume que cabe aqui, então ele vai precisar de 10 viagens. A gente vai ter que dividir o volume aqui suportado pelo depósito pelo volume suportado pelo tanque transportador. Então a gente vai trabalhar com as formulazinhas de volume. O que a gente vai fazer? Uma divisão. Volume do depósito sobre o volume do tanque transportador, para a gente ver quantas vezes o volume do depósito é o volume do transportador. Será que é 10 vezes? Será que é 15 vezes? Não sei. Bom, vamos lá. O volume do depósito aqui, ele tem a forma de cone. Então o volume dele vai ser 1/3 da área da base, que é π raio ao quadrado, supondo que o raio aqui mede r, vezes a altura, né? Vamos dizer que a altura é h. Então, o volume do cone, 1/3 da área da base, que é π raio ao quadrado, vezes a altura. E o volume do cilindro aqui, que é o tanque transportador, é a área da base vezes a altura, somente isso. A altura, no caso, está assim na horizontal, mas a gente pode imaginar que o cilindro, né, ele tem esse jeitão aqui, certo? Aí você tem a área da base e tem aqui a altura do cilindro, né? Só que a nossa altura do nosso cilindro aqui é 1/3 da altura do cone, né? O depósito é maior, né? É mais alto do que seria o cilindro se eu colocasse assim em pezinho, porque ele diz na questão que o tanque transportador tem altura, né, igual a 1/3 da altura do depósito. Então, eu vou ter o quê? O raio, ele diz que é a metade, né? Então, esse raio aqui é R sobre 2. E a altura, que seria isso aqui, que está na horizontal, será o quê? H sobre 3, porque é 1/3 da altura. E o raio é a metade do raio. Então, como é que vai ficar? A área da base, ou seja, π vezes o raio ao quadrado, só que o raio é R sobre 2 ao quadrado, vezes a altura dele. Qual a altura dele? É H sobre 3, é 1/3 da altura do cone. Pronto, agora é só simplificar. Por exemplo, esse π morre com esse π. Esse 1/3 morre com esse 1/3. Aqui fica só o h. Então, vamos ter o que ainda? No numerador, eu tenho r ao quadrado vezes hzinho. E no denominador, eu tenho o que? r sobre 2 ao quadrado. Vai ficar r ao quadrado sobre 2 ao quadrado, que é 4. Pronto, eu ainda tenho esse hzinho aqui, mas que não vai sobreviver por muito tempo, né? Eu vou cancelar com esse outro aqui, certo? Eu vou repetir o que eu tenho em cima, que é rzão ao quadrado, e multiplicar pelo inverso do que eu tenho embaixo. 4 sobe, o rzão desce ao quadrado. Então, você já deve estar imaginando que eu vou matar esse aqui com esse daqui. Qual é a nossa conclusão? Que o volume do cone é quantas vezes o volume do cilindro? É 4 vezes. 4 vezes. É por isso que o caminhão terá que dar 4 viagens. É por isso que o item correto é o item C. Eu espero que você tenha entendido a resolução dessa questão. Se entendeu, deixa um comentário escrito assim: entendi. Clica em gostei para mostrar que você é uma pessoa que apoia a educação no nosso país. Meus amigos, a gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!